Olá, gente. Estou muito contento e consegui as 20 mil vitórias em 3 versus 3. Sim! E echo mais vitórias do que outros canais como El Xander Z, minha amiga Anielino, entre outros. Não tenho rangos 35 porque no jogo em supervivência como los certos fracasados com chato madre. Bueno, les dejo com la partida em la que lega vitória 20 mil. Besitos em la panz y chao. ¡Hay que alocarnos! ¡Sí! ¿Qué? ¡Bifi! ¡Wombo combo! GG's, bro. Good fight, man. I really like having a balanced fight. GG.